Só tem comum? Só comum, cara. Dá nada, vamos pôr aí. Deixa eu só pôr um trem antes. Manda ver. Caralho. Não, velho. Já batava ainda. Melhor você pôr assim, ó. Ao contrário. É aqui assim, ó. Vai ir aperta devagar, isso. Tem um quadro, vai derramar, tá derramando. Isso aí, você vai de boa, só vai numa aperta de uma vez. Essa bomba aqui é muito forte, ela. Aham. Vem, vem, pega essa bomba ali pra mim. Ah, tá aqui, tá aqui. De olho que já tá perto. Se couber 30, põe 30. Cara, não precisa muita coisa não. Só passa o paninho aí, isso aí, boa, no banco aqui, ó. Ah, tá com sabão, daí vai. Vai lá. Não tem problema passar sabão, né? Não. Tá de bom, tá de bom. Pagou aqui mesmo? Sim. Eu vou pegar seu paninho aqui. Hehehe.